Clamor do Grimório de São Bento contra inveja, maldade, traições, maldições e falsidades. Você já sentiu que alguém fala mal de você pelas costas? Que sua paz anda sendo roubada por mentiras, inveja ou falsidades? Que traições machucaram seu coração e deixaram marcas que só Deus pode curar? Então fique comigo nesta poderosa oração. Hoje, vamos clamar juntos a São Bento, o santo guerreiro que enfrentou o mal e venceu com fé. Ele intercederá diante de Deus por você, para que toda maldição perca poder, que toda fofoca e difamação sejam expostas, e que a verdade prevaleça sobre qualquer injustiça. Esta não é apenas mais uma oração. É um clamor espiritual profundo, uma conversa direta entre sua alma e o coração de Deus. Ao longo desta prece, cada palavra será um escudo, cada súplica será uma espada de luz, e cada respiro será um passo em direção à libertação. Não saia deste vídeo antes de ouvir até o fim, porque a bênção que você busca pode chegar exatamente neste momento. Prepare o coração, respire fundo e permita que São Bento te proteja de todo o mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, fonte única de toda misericórdia e justiça, ouve a prece deste filho que se dirige com humildade ao altar da tua bondade. São Bento, homem de fé, discípulo fiel e guardião dos que buscam refúgio, diante de ti venho pedir que leve ao coração do Altíssimo a intenção que agora carrego, que se faça luz onde hoje há trevas, que o mal dirigido contra mim por quem escolheu praticar a maldade encontre resistência no amor divino e perca poder sobre a minha vida. São Bento, que soube encarar provações sem vacilar, intercede junto a Deus para que a verdade se mostre claramente, para que a justiça que procede do alto manifeste-se nos caminhos necessários e para que a proteção do Senhor me acompanhe em cada passo. Em nome do Senhor, peço que sejam afastadas as obras e as intenções que me cercam e que têm intenção de causar prejuízo, confusão e dor. Que toda malícia articulada contra a minha honra, o meu trabalho, a minha mente e o meu coração perca força diante do olhar santo de Deus e seja incapaz de produzir efeito. Que as palavras lançadas com o intuito de ferir percam o poder de causar dano, e que as ações planejadas para me diminuir encontrem obstáculos que as tornem inócuas. Peço clareza para discernir o que é verdadeiro do que é falso, para reconhecer caminhos seguros e evitar ciladas, para manter firme o pensamento e não ceder ao desânimo. São Bento, protetor dos aflitos, aquece em minha confiança em Deus e a prontidão para confiar a Ele cada medo, cada angústia, cada preocupação. Que o Senhor, por tua intercessão, conceda serenidade ao meu espírito para que eu não reaja por instinto, mas haja com prudência e sabedoria, preservando a integridade da minha vida e daqueles que amo. Inspira-me palavras e atitudes que desarmem acusações infundadas, que restabeleçam diálogos quando possível e que, quando não for possível, indiquem caminhos seguros para afastar-me da contenda sem perder a dignidade. Que Deus ilumine e converja a verdade sobre o que se tramou contra mim, trazendo à tona os fatos com justiça e clareza, para que a justiça humana e divina possam operar segundo o direito e a misericórdia. Peço proteção sobre meus pertences, meu trabalho, minha família e minha mente, que as estratégias e sentimentos negativos não encontrem morada em torno de mim. Que o medo seja substituído pela coragem serena que vem da fé, que a insegurança ceda lugar a um coração firme, comprometido com o bem e com a verdade. São Bento, que empreendeu caminho de fidelidade a Deus e combateu as ciladas do maligno com confiança no Senhor, intercede para que eu receba discernimento para reconhecer as fontes de perigo e os gestos que trazem risco, para que eu possa afastar-me das situações perniciosas antes que se tornem maiores. Sustenta-me com a paz que vem do alto, com a calma que permite pensar com clareza, com a coragem para tomar decisões honestas e com a resiliência para reerguer-me quando houver queda.
Que minha fé seja âncora firme em meio às tempestades, e que eu saiba permanecer firme nas virtudes que guardam a dignidade humana. Rogo, por teu intermédio, que a influência daqueles que alimentam a inimizade seja quebrada, que desígnios maléficos sejam incapazes de frutificar, que alianças de escopo danoso se desfazerem, que os planos que visavam degradar-me retornem aos seus autores sem produzir resultado. Peço proteção para os meus pensamentos, para que não sejam invadidos por ideias de vingança, por ressentimento que me prenda ao passado ou por intenções que prejudiquem a própria alma. Que o perdão, quando cabível, encontre espaço no meu coração, não como sinal de fraqueza, mas como expressão de liberdade e de confiança na justiça divina. Senhor, abre caminhos de segurança e prosperidade legítima, afasta-me de intrigas e de ciladas, dá-me meios lícitos para sustentar a minha vida e para cuidar das pessoas que dependem de mim. Que eu possa, com clareza de consciência, construir um futuro honesto, protegido e estável. Protege também aqueles que me são caros, para que nenhuma ação maligna alcance-os por minha causa. Que a luz divina ilumine a mente e a alma de quem praticou o mal para que possa compreender o erro, arrepender-se e buscar a conversão, se for da vontade de Deus. São Bento, exemplo de oração e de combate espiritual, intercede para que a presença do Senhor seja constante à minha volta, que anjos de Deus me guardem em cada saída e em cada entrada, em cada escolha e em cada descanso. Que o sono repouse a minha mente e restaure as minhas forças, mantendo-me íntegro ao raiar de cada dia. Que a minha casa seja refúgio de paz, que as conversas que ali ocorram sejam fontes de apoio e compreensão, e que qualquer semente de discórdia seja impedida de germinar. Concede-me, por teu intermédio, sabedoria para agir nos tribunais da vida, paciência para lidar com processos demorados e esperança que persista mesmo quando os resultados tardarem a aparecer. Que eu não sucumba ao desânimo, nem permita que o medo me paralise. Ensina-me a caminhar com prudência, mantendo a fé no Senhor como guia e a verdade como fundamento. Que a verdade prevaleça e que a justiça, conforme o desígnio divino, encontre seu caminho para restabelecer o equilíbrio. Peço também proteção para a fala, que minhas palavras sejam instrumentos de esclarecimento e de paz, que não alimentem conflitos desnecessários. Que, quando necessário falar, a palavra correta ilumine mentes e corações, para dissuadir calúnias e mistificações. Que a verdade se apresente com serenidade e firmeza, e que o testemunho de minhas ações confirme o que alego com humildade e coragem. São Bento, sustenta-me na fé, que a devoção ao Senhor cresça em meu interior e seja farol que guie minhas ações, que a confiança naquele que é justo transforme medo em segurança, dúvida em convicção. Intercede por mim para que eu encontre caminhos lícitos e abertos, para que as portas certas me sejam mostradas, e para que eu reconheça e siga os sinais de proteção que o Senhor coloca ao longo da vida. Grato pela atenção que tens ao clamor dos que buscam refúgio, coloco nas tuas mãos e, através das tuas orações, nas mãos do Pai, cada pedaço desta aflição. Que a paz do Senhor, que excede todo entendimento, guarde o meu coração e a minha mente. Que eu permaneça íntegro, confiante e capaz de perdoar quando for justo, mas também firme na defesa da verdade e da justiça. Que a providência de Deus, com a tua intercessão, estabeleça segurança, dignidade e esperança renovada na minha existência. Ao Pai Eterno, por teu intermédio, São Bento, entrego este pedido com fé, certo de que o Senhor ouve os que se colocam humildemente diante dele. Que o bem prevaleça, que o mal se afaste, e que eu possa viver na serenidade que nasce do amor divino e do cumprimento da verdade. Senhor Deus Altíssimo, Pai de misericórdia e Juiz perfeito, venho a Ti com o coração pesado e esperança firme, pedindo a intercessão de São Bento, que por sua vida plena de dedicação e por seu exemplo de fidelidade recebeu bênçãos e proteção contra as artimanhas do mal.
São Bento, que caminhou na verdade e no discernimento, apresenta ao Senhor meu pedido. Protege-me de toda maldição, praga ou pensamento perverso lançado por quem me deseja mal. Que toda intenção de prejuízo, seja qual for sua origem, não encontre terreno para agir dentro de minha vida. Pai bondoso, peço que a tua luz cerque a minha existência como muralha de proteção invisível, tornando impotentes as palavras venenosas, as intenções ocultas e os gestos calculados para atingir minha paz. Eu coloco nas mãos do Senhor cada sombra que me cerca, cada ameaça dissimulada e cada plano que tenha por objetivo diminuir minha serenidade. Que a justiça que brota do alto se conduza segundo a tua sabedoria, trazendo à tona o que precisa ser esclarecido, sem que eu seja usado como palco de ações injustas. São Bento, defensor dos que enfrentam perseguição, intercede por mim para que o Senhor crie em torno do meu corpo, mente e alma um círculo de luz que repele qualquer maldição, impedindo laços espirituais que visem abalar minha caminhada. Dá-me discernimento para identificar ciladas, coragem para afastar-me de circunstâncias nocivas e serenidade para agir com prudência em situações de conflito. Que a minha mente conserve a paz, que meu espírito não se renda ao desespero, e que eu encontre nas práticas de fé um amparo que devolva clareza aos meus pensamentos. Que qualquer intenção de mal que tenha saído da boca ou do coração de meu inimigo retorne, segundo a justiça divina, ao núcleo de onde partiu, de modo que a verdade se esclareça e a agressão perca seu efeito. Não busco que o Senhor atue por meio de retaliação cruel, mas peço que as consequências naturais dos atos injustos sejam evidentes, para que aquele que causou o dano perceba a gravidade do erro e tenha oportunidade de conversão. Que esse desfecho sirva de lição para que ninguém mais siga por caminhos contrários ao bem, e que a transformação interior aconteça quando o arrependimento aparecer de modo sincero. Ó Deus, que conheces os segredos dos corações, purifica meus pensamentos de desejo de retribuição infundada, substituindo-os por firmeza de caráter e por meios justos de defesa que se façam necessários. Dá-me clareza para agir com sabedoria em questões legais, administrativas e pessoais, para que minha reputação, meu trabalho e meus laços afetivos não sejam maculados por calúnias ou artimanhas. Protege meus familiares e tudo que me pertence de ser alvo de ataques, coloca ao meu redor testemunhas, provas e circunstâncias que esclareçam a verdade nos momentos oportunos. São Bento, que enfrentou tentações e combateu o que se opõe ao bem, intercede para que a luz alcance o coração daquele que se deixou levar pela maldade, levando-o à compreensão da dor causada e abrindo caminho para uma mudança verdadeira. Se for da vontade divina, que surja arrependimento e conduta nova, pois perdoar é dom que liberta e demonstra confiança na justiça que vem do alto. Se a reconciliação não for possível, peço que o Senhor ordene os acontecimentos de modo que a verdade prevaleça sem necessidade de respostas agressivas. Protege-me, Senhor, de influências espirituais adversas, de juramentos ou carregos que tenham sido lançados contra mim, impedindo que continuem a atuar em segredo. Que qualquer elo constituído por palavras ou rituais contrários à vontade divina seja debelado pela autoridade do nome de Cristo e pela intercessão poderosa de São Bento, para que nenhuma sombra permaneça a perturbar minha paz, meu equilíbrio mental e minha capacidade de construir um amanhã sereno. Peço, com humildade, discernimento para separar aliados verdadeiros de pessoas de intenções dúbias, para que minhas escolhas sejam pautadas pela prudência e pelo bom senso, evitando companhias que tragam risco. Dá-me instrumentos de proteção moral e espiritual, que a oração, a leitura das Sagradas Escrituras e os sacramentos me fortaleçam, e que a comunhão com o Senhor seja abrigo e fonte de lucidez, e que o Espírito Santo inspire palavras justas quando for necessário falar e guie os procedimentos que necessitem ser adotados. Que a proteção divina alcance também os espaços onde vivo e trabalho, tornando-os menos propícios à intriga,
e que as conversas ali ocorridas contribuam para soluções justas e não para mal-entendidos. Guarda-me de artifícios que visem manipular situações a meu desfavor, e suscita ao meu redor pessoas de boa vontade que possam apoiar a verdade com responsabilidade e caráter. Consciente da fragilidade humana diante de maquinações contrárias, eu peço sinal concreto de alívio e segurança. Que oportunidades lícitas e favoráveis surjam para me sustentar e para que as necessidades diárias sejam atendidas por meios honestos. Dá clareza nas decisões importantes, protege minha integridade em processos e procedimentos, e prepara testemunhas e evidências que possam apoiar a verdade quando for preciso. Fortalece os laços com pessoas de boa intenção que possam colaborar para restabelecer a serenidade em minha vida. Que a presença de São Bento inspire em mim perseverança na oração e no cumprimento do bem, para que o coração não se renda ao ódio, mas mantenha viva a esperança na ação do Senhor. Que cada passo seja guiado pela prudência e que a razão ilumine as escolhas, evitando precipitações. Se houver necessidade de medidas formais, que a verdade venha à tona com clareza, sem necessidade de retaliações pessoais, permitindo que os meios legítimos restabeleçam o equilíbrio. Que eu não alimente pensamentos que incitem hostilidade, mas que haja com firmeza moral quando a defesa for imprescindível. Por fim, ao encontrar o Senhor em silêncio e em oração, que eu reconheça a bênção da proteção que vem do alto e a orientação que só Ele pode oferecer. Que minhas palavras sejam prudentes, minhas ações honestas, e que em cada desafio eu recorra à fé como refúgio e direção. Que a misericórdia caminhe junto à verdade e que a harmonia seja restaurada para o bem de todos os envolvidos. Assim eu clamo, com fé e humildade, por segurança, vigilância e caminhos que conduzam ao acerto conforme a vontade divina. São Bento, acolhe esta intenção e leva-a ao trono do Pai, que a misericórdia e a justiça do Senhor atuem com sabedoria infinita, protegendo o inocente e oferecendo ao culpado a possibilidade de mudança. Agradeço pela escuta atenta de Deus e pela intercessão dos santos. Que a paz do Senhor repouse sobre minha mente, meu coração e toda a minha casa, conduzindo-me a dias de segurança e retidão. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte de justiça e refúgio dos que sofrem, elevo esta prece pedindo a intercessão de São Bento, o servo fiel que enfrentou tentações e traições com serenidade e fé. São Bento, cuja vida foi exemplo de retidão, venho diante de ti pedindo que interceda junto ao Senhor para que eu seja protegido e fortalecido diante das traições que sofri, especialmente aquelas tramadas por meu pior inimigo. Que a misericórdia divina venha em meu auxílio, iluminando os caminhos que conduzem à superação do que me foi causado, e que toda dor seja transformada em aprendizado, equilíbrio e paz interior. Senhor, sabe o que há no íntimo de cada coração e conhece a verdade que os homens tentam esconder. Viste as falsidades que foram lançadas contra mim, as palavras que distorceram o que é certo, os gestos dissimulados que buscaram destruir minha credibilidade, e as alianças criadas para me derrubar. Tudo isso o Senhor conhece, e por isso coloco diante de ti cada ferida que carrego, cada lembrança amarga e cada perda resultante das traições que enfrentei. Que a justiça divina haja no tempo certo, desfazendo mentiras e restaurando a verdade, não segundo a vingança humana, mas conforme a sabedoria eterna. São Bento, protetor contra o mal, intercede para que eu tenha serenidade diante do que vivi. Ajuda-me a não alimentar ressentimentos que possam corroer a alma e a não me tornar prisioneiro das mágoas que nasceram das atitudes de quem agiu com falsidade. Que a minha mente se liberte do peso das recordações destrutivas e que eu encontre em Deus o verdadeiro alívio. Que, em lugar da revolta, habite em mim o discernimento, e em vez do ódio, a firmeza que não se abala diante da injustiça, e no lugar da amargura, o desejo de seguir adiante, sem deixar que o passado determine o presente.
Senhor, afasta de mim toda energia negativa que se levantou a partir das ações do meu inimigo. Que qualquer maldição pronunciada contra mim seja neutralizada pela tua luz. Que as intenções disfarçadas que ainda tentam me prejudicar se desfaçam, e que as tramas ocultas venham à tona, permitindo que a verdade apareça diante de todos. Que nada que venha de engano, manipulação ou inveja consiga prevalecer sobre a proteção que vem do alto. Coloca diante de mim caminhos abertos para reconstruir o que foi destruído, oportunidades para refazer o que foi perdido e sabedoria para não repetir os mesmos enganos. São Bento, fiel servidor de Cristo, que em teu tempo também enfrentou a maldade e soube vencê-la pela oração e pela confiança no Senhor, intercede por mim para que eu também saiba lidar com os traidores e falsos amigos que cruzaram o meu caminho. Que eu não me deixe contaminar pela mesma falsidade com que me atacaram, mas que eu saiba me proteger com discernimento e prudência. Que o silêncio me sirva de escudo quando as palavras dos outros tentarem me atingir, e que a paciência seja meu instrumento de vitória. Peço que o Senhor me dê clareza para enxergar quem de fato me deseja o bem e quem apenas se aproxima com segundas intenções. Que a luz divina ilumine meu entendimento e me guie a cada passo, para que nenhuma armadilha seja capaz de me atingir novamente. Que eu aprenda a confiar em quem é digno de confiança, e a manter distância daqueles que insistem em semear confusão e desordem. Que minha intuição seja afinada com o bem e com a verdade, e que meu coração saiba distinguir entre amizade sincera e disfarce. Senhor, também peço que toda consequência das traições sofridas seja restaurada sob tua graça. Se perdi oportunidades, que novas sejam abertas; se perdi recursos, que o Senhor me conduza a meios honestos e seguros de restabelecer o que foi tomado; se fui atingido por calúnias, que a verdade venha à tona, e que cada mentira seja desfeita sem que eu precise me desgastar. Que a tua providência se manifeste nos momentos mais difíceis, garantindo que nenhum mal seja capaz de me tirar do caminho justo. São Bento, exemplo de fé e equilíbrio, intercede por mim para que minha mente seja livre de pensamentos de vingança e que eu não deseje ao outro o mesmo sofrimento que me causou, mas que a justiça divina se cumpra conforme o merecimento de cada um. Que meu inimigo, ao experimentar as consequências de seus próprios atos, compreenda o erro que cometeu e se volte para Deus, abandonando o caminho da traição e da maldade. Que o Senhor o toque com arrependimento e lhe mostre que o bem é o único caminho que conduz à verdadeira paz. Peço, ainda, proteção para o meu lar, para que nenhuma energia negativa ali entre, que nenhuma palavra de maldição encontre morada em meu espaço e que toda inveja lançada contra mim perca efeito. Que minha casa seja um lugar de tranquilidade e harmonia, guardada pelos anjos de Deus e amparada pela intercessão de São Bento. Que cada canto do meu ambiente seja abençoado pela presença do Espírito Santo e que as pessoas que cruzarem meu caminho sintam apenas a serenidade que vem de Deus. Senhor, reforça em mim a capacidade de confiar novamente. Depois de ser traído, é difícil acreditar em quem se aproxima, mas peço que o Senhor restaure minha confiança de modo equilibrado. Que eu aprenda a proteger-me sem me tornar fechado, a ser prudente sem me tornar frio, e a manter o coração aberto à bondade. Que as experiências dolorosas do passado não me tornem amargo, mas me tornem mais sábio. Que cada queda se transforme em aprendizado e cada perda em base para recomeços mais sólidos. São Bento, fiel guerreiro da fé, acompanha-me em cada momento em que o desânimo tenta dominar. Que eu encontre motivação no amor de Deus, mesmo quando tudo parecer injusto. Que eu tenha paciência diante do tempo divino, compreendendo que tudo se resolve quando o Senhor decide agir. Que a paz que vem de Cristo ocupe os espaços que antes foram dominados pela angústia, e que a lembrança das traições não seja ferida aberta, mas cicatriz que recorda a superação. Senhor,
guarda meus passos e protege meus caminhos. Que os lugares por onde eu andar sejam guiados por tua presença e que as decisões que eu tomar sejam inspiradas pelo Espírito Santo. Que nenhum inimigo tenha poder de interferir em meus planos, e que as portas que se abrirem estejam sob tua bênção. Que tudo que for construído por mim esteja alicerçado na fé, na justiça e na retidão. São Bento, leva esta oração ao trono de Deus e apresenta minhas dores diante da sua infinita misericórdia. Peço, por teu intermédio, que toda consequência das traições se transforme em fortalecimento interior, em aprendizado espiritual e em recomeço verdadeiro. Que a presença de Deus me acompanhe onde eu estiver, livrando-me de ciladas, invejas, armadilhas e enganos. Que a serenidade permaneça em minha mente, que a fé continue viva no meu coração e que o futuro que o Senhor preparar para mim seja repleto de luz, estabilidade e paz. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, mantenedor de toda justiça e guardião da verdade, venho diante da tua presença pedindo a intercessão do glorioso São Bento, aquele que dedicou a vida a ti que soube, com sabedoria e fé, vencer o mal que o cercava. São Bento, servo fiel, humilde e vigilante, coloco diante do teu coração esta prece de um homem que clama por auxílio diante das injustiças que enfrenta. Intercede junto ao Senhor para que toda mentira, fofoca e difamação lançada contra mim perca o poder de confundir, e para que a verdade, sustentada pela vontade divina, prevaleça sobre qualquer engano. Senhor, sabe o quanto dói ser vítima de palavras falsas, sabe o quanto é difícil manter a calma quando a língua do invejoso se levanta para tentar manchar a imagem de quem não fez mal. Sabe que o coração de quem busca viver em paz se entristece quando o nome é jogado ao vento por pessoas guiadas pela maldade. Por isso, diante da tua presença e sob o olhar vigilante de São Bento, peço que toda fofoca que meu pior inimigo tenha espalhado seja exposta à luz da verdade. Que nada permaneça escondido, que cada mentira se mostre pelo que realmente é, e que todos aqueles que ouviram falsidade sobre mim possam enxergar com clareza o engano de que participaram. São Bento, que enfrentou a inveja e a falsidade dentro de muros e corações, intercede para que o Senhor quebre o poder das palavras mentirosas que foram lançadas contra mim. Que toda fala maldosa perca força ao sair da boca do invejoso e encontre resistência na luz divina. Que a minha reputação seja guardada por Deus, e que nada que venha de engano, difamação ou calúnia seja capaz de destruir o que construí com honestidade e dedicação. Que o mal que parte da língua mentirosa retorne ao coração de quem o espalha, não para punição cruel, mas para que o responsável sinta o peso do erro e compreenda o dano que causou. Senhor, diante das intrigas, dá-me sabedoria para agir com prudência e calma. Que minha reação não seja impensada, e que nenhuma palavra precipitada saia de minha boca. Que eu saiba esperar o tempo da tua justiça, o tempo em que o Senhor, com sua infinita sabedoria, trará à tona tudo o que está escondido. Que eu mantenha serenidade mesmo quando ouvir mentiras a meu respeito, pois confio que nada permanece oculto quando a tua luz decide iluminar. São Bento, que enfrentou as tentações e desmascarou o inimigo com a simples presença da cruz e a força do nome de Cristo, intercede para que a cruz de Jesus seja escudo diante de mim. Que nenhuma palavra de engano encontre morada onde existe fé, que nenhuma armadilha de maledicência tenha poder de causar dano, e que cada tentativa de me atingir acabe por mostrar o próprio erro de quem a praticou. Que as pessoas que foram iludidas pelo discurso falso despertem para a verdade e se afastem de quem semeia discórdia. Peço também, Senhor, que a minha mente e o meu coração sejam protegidos contra o veneno das palavras destrutivas. Que eu não seja tomado pelo desejo de retribuir o mal com outro mal. Que minha resposta seja o silêncio sábio, sustentado pela confiança em ti. Que minha dignidade permaneça intacta, e que,
mesmo quando não houver testemunhas para defender-me, o próprio tempo, regido pela tua justiça, revele o que é verdadeiro. Que eu aprenda a caminhar com segurança mesmo em meio a rumores e insinuações, sem me abalar, sabendo que o Senhor cuida do que é justo. Senhor, transforma o ambiente onde a fofoca circula. Que onde houver maledicência surja o cansaço do pecado, que as bocas que se alimentam de mentiras percam o interesse em difundir o que é falso, e que os corações que escutam encontrem discernimento para não dar continuidade ao erro. Que aqueles que insistem em levantar falsos testemunhos sejam confrontados pelas consequências de suas ações e, diante delas, encontrem arrependimento e correção. Que o poder das tuas mãos impeça que o mal cresça, e que toda difamação seja substituída por testemunhos de verdade e justiça. São Bento, cuja presença afastava as ciladas do inimigo, peço que se aproxime espiritualmente de mim neste momento. Que a tua intercessão seja como escudo diante das palavras venenosas e das atitudes dissimuladas. Que, por tua proteção e pela autoridade que Deus te concedeu, toda energia negativa proveniente de fofocas, difamações e calúnias seja anulada. Que o mal se desfaça no mesmo instante em que tenta se aproximar, e que cada mentira perca o poder antes mesmo de alcançar os ouvidos que buscava influenciar. Senhor, que tudo o que for falado contra mim de modo injusto seja trazido à tona para ser confrontado pela verdade. Que documentos, mensagens, testemunhos e acontecimentos concretos surjam para mostrar a realidade. Que a verdade se imponha, não por minha força, mas pelo teu propósito. Que os que hoje duvidam de mim reconheçam a integridade das minhas ações, e que o mal que me foi causado sirva de exemplo para que outros não sejam vítimas das mesmas tramas. São Bento, protetor dos que sofrem ataques espirituais e injustiças humanas, intercede para que a paz retorne ao meu coração. Que eu não me torne refém da amargura, mas aprenda a seguir com fé e dignidade. Que, mesmo ferido pela difamação, eu permaneça fiel aos meus valores, certo de que o Senhor conhece o íntimo da minha alma e vê tudo o que os homens tentam esconder. Que eu aprenda com essa dor sem deixar que ela me destrua. Senhor, purifica os ambientes em que meu nome foi falado injustamente. Onde minha imagem foi distorcida, coloca a tua luz. Onde minha reputação foi manchada, faz resplandecer a verdade. Que cada palavra dita por maldade encontre seu fim e que a sinceridade tome o lugar do engano. Que a minha presença inspire confiança, e que os que se afastaram por acreditarem em falsidades retornem com arrependimento e consciência do que foi causado. São Bento, defensor dos que enfrentam ataques injustos, intercede para que eu mantenha minha fé firme, sem me contaminar pela mentira. Que eu saiba cuidar do que é essencial e não desvie minha atenção para os ruídos criados por quem deseja me ver abatido. Que o Senhor me guie a reconstruir tudo o que foi prejudicado, a restaurar laços que foram abalados e a retomar projetos que foram interrompidos por causa da difamação. Senhor, que o mal praticado contra mim se transforme em instrumento de tua vontade. Que da injustiça nasça a oportunidade de testemunhar tua fidelidade. Que a verdade se erga como um farol diante da escuridão das mentiras, e que todos vejam que o bem não se apaga diante do engano. Que aquele que espalhou palavras falsas entenda que o mal que se faz retorna em forma de aprendizado doloroso, e que encontre, por meio desse retorno, o arrependimento verdadeiro e a busca pelo caminho correto. São Bento, leva esta oração diante de Deus e intercede por mim com tua sabedoria e teu poder de proteção. Que o Senhor escute este pedido e atue com justiça. Que a paz que vem do alto reine sobre minha mente e meu coração. Que eu viva cercado pela serenidade de quem confia na verdade, sem medo, sem rancor e sem dúvida. Que a verdade, sustentada pela mão divina, prevaleça sobre toda mentira,
e que minha vida siga em direção ao que é justo, digno e abençoado. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.